50 está no ar. Hoje estamos aqui no Cartódromo Aldeia da Serra. Faz muito tempo que a gente não anda com o Clio Bill aqui. Na verdade, nem chamava aqui o Clio Bill ainda. A gente andou em 2018, se não me engano. Acho que a gente nem gravou pro canal. E cá estamos. Cliozão da massa. A galera tá chegando aí. E enfim, vamos andar com o carro hoje. Vamos ver aqui como o carro se comporta, como o carro desempenha. Olha lá, piada do ponte. Então é isso, vamos dar uns rolês com o carro aí e a gente vai mostrando pra vocês o que vai rolando. Mostrar os carros do evento, mostrar a pista e é nóis, bora lá. Capacete de motocross aqui no bagulho. Capacete de motocross. Galera, é o seguinte, eu peguei só pra dar uma zoada aí, dar uns rolês. Ó, o pessoal do carro que odiamos amar lá. Peguei só pra dar uns rolês, sentir como é que tá o carro. Percebi que na hora que começou a esquentar os pneus, principalmente os traseiros, a traseira ficou bobíssima. Vocês podem ver até que no começo do vídeo ele não tava saindo de traseira. Com a calibragem que eu usei 42 libras quente na traseira. Começou a esquentar mais, a traseira ficou boba, mas isso é bom. Na primeira curva ali ajudava a contornar. Só precisa pegar o jeito, né? Eu nunca andei com o carro traseiro assim. Primeira vez que eu tô andando com esse setup de pneu, de suspensão, de cambagem. Então é algo pra começar a evoluir. Mas foi só um teste agora, a primeira bateria, só pra sentir o carro. E é isso, agora vamos pra próxima bateria, tentar tirar mais tempo e é isso. O bagulho da hora, o carrinho tá legal. Eu achei que ia faltar fôlego, porque o carro ele só rende acima de 4.000, abaixo de 4.000 é totalmente morto. Só que o fato de eu ter trocado o câmbio, encurtado as três primeiras marchas, fez com que a segunda marcha valesse bem, ficasse boa. E a primeira vez que eu andei, nossa, o carro era mortíssimo nessas curvas de baixa, e até chegar nos 4.000 demorava um absurdo. Mas, graças a Deus, não é o que tá acontecendo, e agora dá pra brincar melhor. Bora pra próxima. Galera, acabamos de sair, como vocês viram, da primeira bateria. Deu... Aqui, ele que eles fazem? Eles dividem as baterias a 10 minutos cada 6 ou 7 carros, se eu não me engano. 7 carros, né? E o Concha era uma bateria diferente. E aí, o que, que achou da pista? Mano, da hora, dá pra fazer jogo? É da hora, velho. O carro, ele é bem neutro, tá ligado? Tipo, não é muito traseiro, nem muito dianteiro, mas tipo, mano, tesão. É, o carro tesão, né, velho? Vou até colocar aí na edição. Põe um trechinho do seu carro andando aí.
barulhozinho animal, como vocês viram aí. Tá traseirinho, tá legal de guiar. Freio tá bom. Suspensão, acho que dá pra deixar mais dura, mas pelo que tá, já tá ótimo. Pneu, não tem o que reclamar. E agora vamos ver o que virou de tempo, né? Porque não faço ideia, velho. Não faço ideia do que esse carro vira. Eu também nem fiz umas voltas consistentes, fazendo as coisas direitinho. Vocês viram que às vezes eu esfregava bastante a frente, então... É, eu fiz o básico do básico e vamos ver se foi o suficiente, se, o que que dá. Eu, mano, não faço ideia, velho. Vamos ver o que virou. Uma forma melhor ainda de ver justamente o monitor pra ver os tempos, mas dá pra ver ali no bagulho lá. Ponte, ajuda a gente aí. Então, meu lugar, qual que é? Vitorino, 51,8, tá em 2, 3, 4, tá em 5º no geral. E eu tô 51,8. E você? E eu tô duas depois, tô em 7º, 52,4. 52,4. É. Agora, mano, nossa primeira. Quer dizer, você já veio aqui, né? Mas é a minha primeira vez. É. Tá, praticamente a primeira vez. Bastante. Mas vamos ver. Próxima volta eu vou com um amigo do Dente, do passageiro. E depois outras. Se der também, você vai uma comigo, eu vou uma com você depois, mais tarde. Morou. E, mano, quinto lugar, porra, impressionado. Eu não achei frente, que... Pô, meu carro é bem mais potente que o seu, mano. O carro do Ponte é bem mais potente, só que, mano, essa pista é muito travada, então o fiozinho querendo não tem chão, é leve. Tá pegando, é porque a tela é... Ah, tá, entendi. Ah, verdade, o bagulho é bitela. É. Desculpa. Então é isso. Bom, ótimo. Agora não sei. Eu tô em quinto na geral. Agora na turbo, se é turbo ou aspirado, os que estão na minha frente, eu não sei. Eu não sei se tem algum aspirado na minha frente, se é tudo turbo, se é tudo aspirado, eu não sei. Depois a gente vai ver e traz pra vocês aí.
tava indo bem, mas acho que deu ruim, velho. Dá uma olhada isso aqui, ó. Isso é mesmo, lindo, ó. Óleo. Óleo. Óleo pra caralho. Eu achei estranho, mano, a traseira lavada de óleo. Eu falei, mano, se tivesse fumando, ia sair lá no difusor, porque tem o difusor lá no meio, né? E não na traseira. Aí fomos olhar debaixo do carro. O carro tá inteiro, não vai dar pra vocês verem, mas enfim. O assoalho tá inteiro lavado de óleo. Então não sei se tem alguma relação com aquilo que a gente fez, ou se foi, rasgou a coifa, a famosa coifa da homocinética que segura o óleo do câmbio, porque tá vazando óleo de câmbio. O óleo de câmbio, como a gente trocou recentemente, né, ele tá, dá pra ver pelo cheiro e pela característica também, óleo novinho, né, e o de motor não é novo, então seria preto. Então agora, eu não sei o que a gente vai fazer pra voltar. Provavelmente a gente vai tentar colocar óleo de motor mesmo, porque óleo de câmbio a gente não vai achar essa hora nunca. Agora é meia-noite e alguma coisa, meia-noite 15. Então a gente vai ter que colocar óleo de motor só pra não ficar vazio, porque eu imagino que tenha vazado pra caralho, porque o chão tá lavado também. O assoalho do carro tá inteiro lavado de óleo. E aí a gente vai colocar óleo de motor de repente, só pra não ficar sem, e ir andando devagarzinho. E chegando lá, a gente, na segunda-feira, né, hoje é sábado, na segunda-feira a gente vê o que que faz. Então vamos ver o que que resolve aqui e tentar alguma solução. Galera, descobrimos o problema. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Vou pedir pro ponto circular aí na edição, se possível. Mas lá na frente, a coifa do homocinética soltou. E essa coifa do homocinética desse carro, ela serve como retentor de óleo do câmbio também. Então, o fato dela ter soltado, óbvio, é como se... Ah, deixa eu virar pra cá. É como se ela... se a gente estourasse um retentor. Então, como ela tá solta, infelizmente, tem que trocar essa coifa, completar de óleo de câmbio. Mas não sei o que a gente vai fazer ainda hoje, né? Como que a gente vai voltar? Porque a coifa, daquele jeito ali, se colocar óleo, vai vazar tudo, mano. Então, acho que vai ter que ser de guincho mesmo. Olha aqui o gasto de... É, então. Olha lá, galera, descobriu um problema. Deixa eu ver se eu consigo mexer. A coifa, ó, quebrou, soltou essa trava aqui, sei lá o que que é. E a coifa, como eu falei pra vocês, ela segura o óleo do câmbio. Então, alguma coisa saiu aqui de... Eita, porra, falou que, ó, o cara no freio aqui. Enfim. Era pra isso aqui travar, sei lá o que que era pra acontecer aqui. E ela fez assim, ó. Aí o óleo vazou tudo por aqui. Nossa, hein? E agora? Então, rapaziada, guinchinho 500 conto? Acho melhor não, né, Dente? Não, vamos mudando. Galera, essa aqui é a roda Jequiti. Se o câmbio não quebrar daqui lá, a gente só vai gastar o dinheiro da coifa e do óleo do câmbio, que sai mais barato que o guincho. A gente teria que gastar o guincho e ainda teria que gastar a manutenção. Se o câmbio quebrar, aí eu tomo no cu. Só que a gente tem algum percentual aí de chance disso não acontecer. Eu tenho certeza que não quebra. Eu tenho certeza que não quebra. Bom, rapaziada, estamos no meio da... Qual é o nome da avenida? Castelo Branco. White Castle. É... tava começando a dar ruim, o câmbio começou a roncar, acho que ele tava querendo dormir. E aí fudeu, mano. Aí tá aqui, ó. Ponte, Ravi, Murilo, Choyama. Dentão. E Dente, vamos usar a tática? Vamos. Empurrar? Tá servindo bem esses dias, hein? É... Só pro seu carro, né? Pro seu carro, né? Pro meu carro. Vai gravando aí. Vem, Conte. Pode vir. Vai. Vai. É isso aí. Ô, pode acelerar. Eu quero ouvir um flutter. Vai, viado. Vem pra frente, caralho. Pode vir. Vai. Vai, acelera, acelera, viado. Vai, essa vai. Noite.
Mas não fica dando tranco, bicha. Vem de uma vez só. Vai, encosta, encosta. Vai, agora vem, pode vir, acelera. Vai, acelera, acelera, vai, vai, vai. Pode vir. Aê, caralho. Pode vir, pode vir. Vai, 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 vai. Não fica dando tranco que é pior. Isso, só mantém acelera, isso, agora, mantém, assim. Mantém. Isso, garoto. Nossa, tá voando pedra pra caralho aqui, velho. Vai, vai. Ai, meu Deus, eu não queria ver isso. É a ambulância. Nossa, é polícia, tio. It was at this moment that he knew. He fucked up. É militar, vai, vai, vai. Vai, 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 foda-se. Militar não vai parar aqui. Os caras pararam, Vitorino? Então vai, vai, acelera aí. Pode acelerar, Conte. Pode meter a marcha. É. Nossa, tá voando pedra pra caralho, mano. Acesso aí? É 3km, mano. É só seguir aqui, Vitorino. Ô, oh, 3km dá pra ir suave, mano. Só acelera um pouco mais, mano. Só vem um pouco mais, pô. Galera, que horas são aí? Que horas são? 2h10. 2h10 da manhã. Vou tomar uma breja. Fizemos o retorno na... Ah, mano, tá na merda. Tomar uma breja. Foram poucos 4km, né? Os 4km empurrando. O Murilão meteu marcha ali, mano, na Tucson, né? Deu 100 por hora empurrando o carro. Ultrapassamos, deu um pau no Conte empurrando o carro. Galera, vamos deixar o carro aqui no Graal, ó. Quem quiser vir buscar o carro pra nós aqui, fica à vontade. Mostra mesmo. É, então é isso. A gente vai deixar o carro aqui, porque o câmbio começou a roncar ali, então eu acho que ia dar merda. Não sei se é porque foi esquentando e tava sem óleo e as engrenagens foram ali dilatando, ou enfim, espero que não tenha quebrado nada. Aparentemente não, né? Não fez nenhum barulho a mais. E é isso. Então, vamos largar o carro aqui. Amanhã a gente vê se arruma uma carretinha, uma asa delta, qualquer merda pra vir buscar o carro. E pra resolver um simples problema de uma coifa que rasgou e vazou todo o óleo do câmbio. O único problema foi que o carro tava longe, né? Se tivesse perto. É. A merda, né? É. Mas tudo bem. E aí, então, o que você achou desse rolê? Ah, foi bom, foi bom. Foi bom, né? Foi miraculoso. E aí, Ravi, o que você achou pra desse gente rolê? Foi divertidíssimo, divertidíssimo. Pelo menos você andou no carro na pista, né? Andei no carro na pista e vi a cara dos dois patetas ali, desesperada, 100 por hora, empurrando o carro. Na costa quente, já. E aí, o que você achou do rolê? Cara, foi um pouco assustador esse final, mas fora isso, mano, foi sensacional. Meteu o Murilão, meteu marcha. Eu falei que eu não ia ter dó, não. Conte tava devagarinho, eu falei, é hora de chegar mesmo. E o tonto ficava dando tranco, eu falei, mano, vai quebrar a perna dos caras, velho. Mano, que engraçado. Demais, demais, demais. Aí ele, mano, ele dava no corte e soltava, mano. Vinha a primeira fritando, assim. Mano, consistência nota 2, né, mano. Aí o Murilão embalou ali, velho, cê é louco, velho. Foi rapidinho, deu... acabou. Tá de boa, aí foi suave. O pesadelo viu o pesadelo. Da hora de e aí, a gente vai tomar fiz uma lag, viado, fiz lag hoje. Vai tomar uma breja hoje? Vou, mano. Vai, né?
Uma não, né? Também. Bom, então é isso, galera. Finalizando aqui no Graal, 2h10 da manhã. Ainda tenho mais uns 40 minutos pra chegar em casa. Se você gostou desse vídeo, se você gostou do Clio andando na pista, que eu não sei, hein? Vamos deixar aí na edição se foi o P1 no aspirado ou não. Porque é uma incógnita, né? Aparentemente a gente ficou em P1 na tração dianteira aspirada, mas a gente vai ver lá com o pessoal da organização. O Conte vai colocar aqui agora. E é isso. Valeu, galera. 150 é nóis. Fui. Hashtag esforço turbo não quebrava.